grupo de funcionários estão batendo o martelo aqui em cima, reformando esse prédio. Às 9h30 da noite, eles estão botando alguma coisa saindo desse caminhão, parece ser cimento. O caminhão está escrito Supertex, aqui na Riachuelo, no centro. Aquele rapaz me comentou que o senhor que está organizando aqui essa reforma, é o senhor? Por que vocês estão fazendo aqui de noite? Eu sou morador aqui e acordei com batidas. O que está acontecendo? Aí você tem que ligar para a IPTC e ver que a IPTC não. Eu liguei para eles aqui para a brigada, acho que daqui a pouco eles estão aqui. Liga para mim, para a brigada. Mas não tem problema. De noite não tem problema fazer barulho? A prefeitura autoriza? Qual é o seu nome, só para eu saber? Tá. Eu acabei de descer ali na rua para falar com o representante, o responsável pela essa obra, pelo barulho, e ele não me disse o nome dele, mas ele me xingou bastante na própria câmara. Ficou bem revoltado e saiu. Acho que se ele tivesse autorização para fazer isso de noite, não teria ficado brabo, né?